Olá a todos. Hoje eu vou mostrar como que diminui o short do número 44 para o número 36. É simples e fácil. Primeiro de tudo, você precisa descosturar o cos do short e as duas laterais também. Primeiro de tudo, você precisa se certificar que existe um espaço entre o bolso de trás do short com a lateral. Aí então você dobra essa parte para dentro, o tanto que você quer diminuir, alfineta e faz uma costura provisória. Essa parte do tecido que está sobrando é toda a parte que você dobrou para dentro para diminuir o short. Mas aí depois, quando a gente fizer a costura definitiva, a gente corta toda essa parte, todo esse restante. Aí eu tô mostrando o cós. O cós também você precisa diminuir. Aí você alfineta para provar, para depois fazer a costura definitiva. Depois que você provou o short e viu que ele ficou bom para você, você faz a costura permanente. Eu fiz na máquina, mas você pode fazer na mão também, não tem problema. Não se preocupe com aquela linha que sobra ali, que foi da costura que a gente fez na mão rapidinho, só para ver se fica bom, só para testar, que daí depois você tira e não tem problema. Depois que você costurou a lateral do short, você vira ele no avesso e passa uma costura em zigue-zague para dar mais segurança e reforçar a costura. Depois que você termina a costura, você corta o excesso de tecido que ficou. Agora temos que fazer uma nova casinha de botão, porque a gente cortou um pedaço do cós e ficou sem. Eu fiz na máquina. Aí você corta e testa para ver se ficou bom. Feito isso, agora sim vamos costurar novamente o cós no short. Essa costura é a penúltima. Você tem que tomar cuidado e costurar bem certinho, bem retinho, porque essa costura que vai dar acabamento ao short. Pode costurar devagar mesmo, contanto que fique mais retinho. E por fim, vamos para a última costura, que é a costura dos passadores de cinto. Você mede ali com uma régua e certinho a distância de um para o outro, os dois da frente e os três de trás, para eles ficar retinho. E está pronto o short. Eu levei 2 dias para fazer ele, mas é claro, eu gastei, sei lá, uma meia hora, uma hora por dia, porque eu tive que sair para comprar uma linha da cor dele que eu não tinha. Comprei uma linha pequena mesmo. E aí você pode ver como ele ficou bem certinho no meu corpo, bem apertado, do jeito que eu gosto. E do número que eu uso também. Bom, esse foi o meu primeiro vídeo. Espero que goste, que tenha te ajudado. E é isso. Um abraço e até mais.